Olá pessoal, sejam todos bem-vindos no canal Explorando o Desconhecido. Meu nome é Alexandre. Uita! Que uenta, ué, uenta. Pessoal, o vídeo de hoje é mais um vídeo de exploração, como vocês tanto gostam. A gente vai estar explorando aquela casinha ali, ó. Top de bola, né, uenta? Isso aí. Então, pessoal, se vocês estão gostando, já deixa aquele like. Você que está assistindo e ainda não é inscrito no canal, vocês não vão se arrepender. Então, sem mais enrolações, vambora pro vídeo. E olha a casinha aí, olha a Manuíta aí. E aí, pessoal? Beleza? Vamos lá, Manuíta. Pessoal, há aproximadamente um ano atrás eu vim já nessa casa e hoje eu vou estar fazendo a atualização do local e de repente, que você acha, Ito? Fazer uma investigação depois. É. Vamos ver, né? Dá licença. Nota-se que não vem muita gente, porque o mato não tá amassado, tá vendo? Mas nunca se sabe, né? Essa casa é de dois andares, Ito. É. Tem a parte de baixo. É, mas, ó. Bastante rastros, ó. Essa casa aqui, pessoal, foi palco da tragédia também de 2011, que foi a catástrofe natural de Nova Friburgo. A vista da janela. Olha só, pessoal. Lá embaixo, lá a cidade. Olha, Uita, por que que abandonaram essa casa? Essa casa aqui foi abandonada devido ao perigo. Aqui é que criou o mato, mas é uma ribanceira. Tá perigoso. Imensa. Olha a parte de baixo, o andar de baixo que eu te falei. E ela pode descer a qualquer momento, tá? Pode. Pode descer. Ó, a vegetação tomou conta de tudo. Tá nascendo um pé de ameixa aqui dentro. Tá nascendo não, já nasceu. Isso aí é venenoso. Uma vez que era o meu olho, uma vez eu era criança. Tive que tomar soro nessa pau aqui. Caramba. Só mais duas vezes. Batendo assim, brincando com isso. Elas têm um. Tipo um leitezinho, né? É. Que é cáustico, né? Corrosivo. Tá até perigoso. Perigoso, aqui eu não vou entrar debaixo não, que olha só. Olha pessoal como é que caiu um pedaço da laje, ó. Muito perigoso mesmo. Não, vou entrar não. Segurança em primeiro lugar, né? Vão ali naquela parte ali? É. Isso. Quem não conhece Manuíta, ele é o parceiro aí do canal, né? E ele tem um canal em busca de lugares abandonados. Tá top demais. Dá uma passadinha lá que vocês vão gostar. Link na descrição, tá, pessoal? Tem meu canal também, Frivasos. Tem o canal da minha esposa. Tá perigoso. Vamos lá na parte de baixo primeiro? É, mas a gente vai rapidinho. Olha só, pessoal, o bambuzal. O que que foi isso? Você não viu, não? Ah, é ali, ó. O quê? Rapaz, ali. O quê, cara? Não tá vendo, não? Não tô. Ali, rapaz. Que bicho é aquele? É jacu. Coraçãozinho tá bom, né, Will? Quase morri do coração agora, velho. Caraca. Que doideira. Ó. Ó. Não assusta assim, é. Pessoal, jacu é uma ave. Uma ave grande, do tamanho de uma galinha. Que, ó. Assusta, Ita. Já pensou de noite sozinho? Se o cara não vê, ele até volta. Caramba. Aqui foi eu. Tá assombrado, Ita? Olha aqui, olha a altura aqui, Ita. Tá perigoso. Ó, e caiu mais um pouco, ó. Olha, pessoal.
A casa tá na ribanceira mesmo, ó. É, nessa parte aqui eu não vou entrar mesmo não. Só vou mostrar por aqui, ó. Porque dá pra mostrar pela janela, ó. E o cheiro muito forte de mofo também. Isso faz até mal pro pulmão. Tá muito perigoso. Uhum. Não, olha como é que tá caindo tudo, ó. Olha como é que tá tudo torto, tombando, tá vendo? Essa casa já era. Essa casa aqui, de repente, não dura mais um ano em pé. E era uma casa boa, né? Aham, tá muito perigoso, velho. Não vale a pena você ficar entrando. É, olha, tanta umidade que... Acho que a segurança é em primeiro lugar. Aham. Bom, aqui a gente passa por lá. Melhor do que passar nessa escada podre aqui. É. Né? Pessoal, vou dar um cortezinho aqui para me poder tirar umas fotos aqui embaixo para depois eu não precisar de voltar aqui. Você pode cair em qualquer momento. Pode, né? Tá perigoso. De nada assim, você pode desabar. Verdade mesmo. Você vai entrar lá dentro mesmo. Não, só na parte de cima. Não, mas na parte de cima mesmo. Você já viu como é que tá molhado embaixo ali? Então, se qualquer coisa, você espera então pra lá de fora e eu entro rapidamente. Tem que ser muito rápido, cara. Né? Dá bobeira não, porque tá perigoso mesmo, de verdade mesmo. Então segura aqui pra mim pegar já a lanterna. Pode ir. Você é muito doido. Não, doido não, tem que levar. Eles querem ver por dentro, né, pessoal? Pessoal, ó, doido, tá doideira mesmo. Vocês estão querendo ver por dentro? Por baixo aqui, ela tá bem umedecida. Então qualquer coisa que você pisar lá em cima, se tiver risco de arriar, mano, vai pro chão. Pessoal, quem quiser ajudar com o canal, vou deixar o Pix aqui, tá? Qualquer ajuda é muito bem-vinda. Tem o Everton Luiz, meu, muito obrigado, me ajudou esses, deve ter uns 15 dias, eu acho, com R$35 para gasolina, meu, muito obrigado, tá, irmão? Me ajudou muito. Hoje nós estamos um pouquinho a gasolina, né? É, hoje tá brabo mesmo. Não vou nem para longe, mas quem quiser ajudar, colaborar, vai ser de bom... Vai ser bem-vindo. Ai, mosquito. Meu, muito obrigado àqueles que ajudam também e não... pedem para não falar o nome, meu, muito obrigado, tá, pessoal? É isso aí, eu não sei falar bonito. Sabe não? Sei não. Sei falar bonito não, você sabe? É, mais ou menos. Fala melhor que eu. Mais ou menos. Ah, pessoal, lembrando aqui. Devo fazer uma investigação aqui, vocês querem? Se quiserem, deixa aí nos comentários que a gente vai estar fazendo, né, Manuito? O Mano John, eu sempre estou chamando ele, mandando mensagem, mas ele não visualiza. Ou quando visualiza, já passou e já gravamos. Então, eu falei com ele que ia dar meu apoio, né, para gravações, mas acho que não tem muito interesse. Então, mas... Moleque é meu parceirão, amigo. Não, aí, é bom, né? Pra gravar, ele tá, não sei. Mas é porque o pessoal pergunta dele e eu falo, ah, vai vir gravar, mas nunca vem, nunca, né? Nunca vem. Então eu tô falando, tá bom, pessoal? Então vamos cair pra dentro? Já enrolei demais. Agora vamos à ação. Mano, oi? Cuidado ali dentro. Eu vou entrar bem rapidinho. Ó. A estrutura dessa casa, né? Perigosíssima. Tá. Eu vou entrar, você espera aqui então pra não fazer muito peso, né? Muito peso. Cuidado, mano. Faz muito cuidado. Olha muito peso, mano. Beleza. Dá licença. Tem alguém aí? Aqui é a sala, né, pessoal? Ainda bem que o Ita não veio, olha só. Aqui um banheiro, ainda tem o móvelzinho aqui todo podre. Gente, essa casa tá perigosíssima. Não vou estar entrando nesse cômodo aqui, ó.
tô com medo até dele desabar. Olha as rachaduras que tem ali, ó. Tá vendo? O nem tá chegando ali, tá, pessoal? Vocês me desculpem. Não tá mostrando detalhadamente, mas é pra proteção, pra minha proteção, eu não vou estar nem demorando aqui dentro. Mas vou pelo menos mostrar pra vocês a vista da janela, ó, ó. Ali embaixo que a gente tava agora. Viu? Rapidinho. Saiu, ainda falei aqui no vídeo, falei, ainda bem que o Manuíto não entrou. E esse é daqueles grandes. Passou? Bom, pessoal, eu vou estar virando a câmera aqui pra estar falando com vocês. Olha só como é que ela tá rachando aí. Ainda sobrou até a lâmpada, né? Bom, eu vou estar virando aqui pra falar com vocês. Eu sou o Padre Céu, o meu Instagram é energia.curadora. Sou padre espiritualista e terapeuta holístico com conhecimento em magia multidimensional e diversas terapias energéticas. Se você precisa de uma limpeza espiritual, abertura de caminhos, banimento de energias densas, leitura de alma, limpeza de chakras, para uma melhora na saúde e nas finanças, me chame. Agende o seu atendimento online todos os dias de 9 às 17 horas. Observação, eu não sou padre da Igreja Romana. Pessoal, vou falar aqui de uma vez para vocês não criarem expectativas. A gente não vai estar fazendo investigação aqui, porque investigação a gente vai ter que ficar muito tempo ali dentro. É perigoso, né? Tá perigoso. Então, devido a casa estar muito danificada, a estrutura dela está muito abalada, eu acho mais prudente a gente não fazer. Aí. Quanto menos tempo passar ali dentro, melhor. É porque deu chuva direto. Aí com esse marmaço de sol aí que tá dando, ela pode. Né? Ela pode ceder. Então, como eu já entrei e já saí, eu não tô muito com vontade de entrar não, lá de novo. Tá bom? Mas a gente vai estar fazendo investigações em outros locais, tá bom? Quer falar alguma coisa? Pessoal, só agradecer quem tá indo lá no canal em busca de lugares abandonados. Continua lá, nos dá essa força lá, beleza? Se inscreva lá se puder, deixa o like e tamo junto. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa aquele like, se inscreva no canal e, se possível, compartilhe nas suas redes sociais, que dessa forma vocês vão estar nos ajudando. Então, ficam todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu.